Boa tarde, galera, beleza? Aqui mais um vídeo aqui da Oficina Mecânica Cartec. Mostrar pra vocês hoje como tá o andamento da oficina aqui. Pra vocês verem, ainda não coloquei as telhas ainda, logo vou estar colocando. Vamos lá. E tempo, achei que janeiro ia ser mais sossegado, mas graças a Deus os carros estão entrando aí. E a gente tem que trabalhar, né? Mostrar pra vocês aqui uma Space Fox 2012 já com problema no motor. Vai ter que fazer esse motor, vai ter que reparar esse motor, desculpa. E vamos lá. Aqui está, ó, Space Fox 2012, carro zero, só com 70 mil, já com aquele famoso problema no motor. Então vamos ter que reparar esse motor aí. A Zafira também, essa Zafira é de um cliente meu de Guarulhos. Tá com vazamento de água. Provavelmente esse vazamento está vindo atrás da polia aqui da válvula, atrás da válvula, junto com a carcaça e o cabeçote. E a mangueira que vai ali atrás. Vamos ter que estar reparando também. Esse Jetta aqui já faz um tempo que está aqui na oficina, ele está liberado, mas falta tempo para poder começar a mexer nele. Ainda bem que o cliente não tem muita pressa com ele, então eu vou deixando ele por último, né? E o Ford Ka que está aqui, trocou o rolamento traseiro, trocamos o rolamento traseiro e vamos trocar essa válvula aqui, essa aqui é as duas vias, a válvula duas vias que é do reservatório de partida fria. Vamos estar trocando ela também, não está injetando. Então, pessoal, ali ó, em cima ó, fiz o concreto ali, ó, vai subir o muro mais ou menos da altura desse aqui, ó, da altura desse, vai subir o muro para depois começar a colocar as telhas. Aí essa casa que está aqui a gente vai tirar fora, para poder o galpão ir até mais pro fundo, né? Para ficar grande, no caso, né? E é isso aí, com bastante luta aí, a gente vai seguindo. E graças a Deus eu achei que, tipo, por a oficina tá desse jeito, as pessoas não iam, tipo, sei lá, dar valor ao nosso serviço, né? Mas pelo contrário, cada vez mais eu tenho indicações de outras pessoas, não tenho muito retorno aqui na oficina. Graças a Deus tá indo de boa. E agora 2019 a gente vai lutar, trabalhar firme para a gente conseguir comprar mais ferramenta. Pretendo comprar mais o elevador. No chão aqui a gente vai colocar epóxi no chão também. Tirar esse taco, como aqui é numa sala, tirar esse taco que tá aqui, ó, tá vendo? E começar a fazer o concreto, deixar tudo legalzinho, mas só depois que fizer o galpão. Depois que fizer o galpão a gente faz a parte do chão. E é isso aí, galera, obrigado, meu. Esse vídeo é um vídeo simples, que mostra mais ou menos aqui meu dia a dia aqui na minha oficina aqui, como é que tá o andamento. Logo eu vou fazendo um vídeo muito melhor do que esse que eu tô fazendo com o meu celular e mostrando pra vocês a reparação que eu faço em outros carros. Eu vim de concessionária, trabalhei em várias concessionárias aqui da minha cidade, de Suzano, em Mogi das Cruzes, São Paulo também, Mitsubishi, Toyota, Volkswagen. Trabalhei bastante tempo nessas empresas, desde quando eu tinha meus 18 anos, já fui registrado em concessionária. Hoje eu tô com 34, acabei de sair há pouco tempo da Porto, um ano que eu saí da Porto Seguro também. E então tem bagagem aí de mecânica. E não sei tudo, mas quando eu não sei eu corro atrás da informação, da ficha técnica, apostila, a gente se vira. Beleza, então pessoal, valeu, obrigado. Se vocês gostaram, dá um like, ajuda o canal a crescer um pouco mais, ajuda as pessoas a estar vendo esse vídeo. Eu só tenho a agradecer a vocês, aos meus clientes. Obrigado, turma, valeu.